diretoria executiva, a parte, a equipe técnica da CBF, isso é fundamental. E dois pontos são fundamentais: o orçamento e a disciplina. Eu comentei hoje de manhã com a Ana Amélia Lemos, a senadora, quando ela viu o sargento Valdemar, onde é que está o sargento Valdemar? Ah, está aqui do meu lado, tá? Nosso amigo Valdemar. Aí ela me perguntou quem era o Valdemar, né? Quem era o sargento Valdemar. E eu expliquei que ele era o preparador físico na época. E eu disse que ele era um policial, ele era o sargento. Só que o sargento Valdemar era para nós o seguinte: ele nunca foi um policial, ele foi um professor, ele foi um disciplinador. E se o Valdemar se lembra, e nós aqui vamos se lembrar, os mais nós da época, o Valdemar sempre chamava atenção para nós e dizia assim: eu vou contar para o pai de vocês. Eu vou contar para o pai de vocês se vocês não fizerem tal coisa. Tá? Mas é o tipo da coisa, ele não punia, ele fazia, ele ensinava nós. Ele dava um jeito de ensinar. Então, essa disciplina é fundamental. Tá? O aspecto social, que eu acho que o mais importante nosso são as escolinhas. Nós comentávamos o valor do Bolívia, eu aqui, o Crespano, o Bolívar, dos jogadores que eram da categoria de base. Nós temos nesse grupo de atletas pelo menos quatro ou cinco que são da categoria de base. Já são produto nosso, da nossa terra. Tá? O que é fundamental nisso aqui é o seguinte, tá? As pessoas se ligam aqui. Então, elas têm uma relação muito forte de raízes, né? Outra coisa importante que desde a irmã Rita do Hospital São Roque, onde é que está o Hilton? Hilton está lá. Tá? Essa parceria que nós temos aí do já nasci torcedor é fantástica. Tá? Nós tivemos agora a visita há poucos dias do Marcelo Rodrigues, né? Da Esporte TV. E ele disse uma coisa, aliás, ele postou e colocou no site dele, no site dele, e colocou também na Sport TV, a importância desse: eu já nasci torcedor. Toda criança que nasce no Hospital de Carlos Barbosa recebe um kit de torcedor da CBF. Então, vocês imaginam o quanto vale.